Fernando Henrique dos Anjos é suspeito de 3 crimes: homicídio qualificado, estupro e ocultação de cadáver. A sessão teve início por volta de 10 horas da manhã e foi suspensa por 10 minutos devido ao desentendimento entre uma das testemunhas e o advogado de defesa. Quem faz sou eu, capitão. A dinâmica aqui, deixa eu explicar para o senhor. Quanto ao processo penal, a pergunta é feita da minha pessoa para Vossa Excelência. O senhor é capitão lá fora, aqui o senhor é testemunha. Então só faça a gentileza de observar aquilo que a lei manda. Se o senhor não sabe cumprir ela lá fora, aqui dentro o senhor vai cumprir. Doutor Quaresma, como é que é? Doutor Quaresma, capitão, estou caçando a palavra do senhor. E do senhor também. Estou caçando a palavra do senhor também. Aqui eu vou chegar ao réu, hein? Doutor, estou caçando a palavra do senhor também. Eu vou chegar ao réu. Prestem bem atenção. Boa vontade. Doutor Lauro, eu dissolvo o conselho de sentença se isso aqui virar um teatro. É o trabalhador honesto. Chega. Tá falando com a família da vítima? Deixa eu acabar de falar. O senhor tá falando com a família da vítima ou é pressão minha? Aquele senhor ali, caso Vossa Excelência não saiba, é um defensor público. Caso estou conversando com ele. E pro azar de Vossa Excelência, eu tô grampeado. É só pedir para rebobinar a fita ali e ver com quem que eu estou conversando. Que azar, meu doutor. É, pro azar de Vossa Excelência. Nossa, que azar. Ótimo. Senhores, eu vou resolver com certeza. Não, Excelência. Vamos prosseguir. Então o senhor respeite o júri. O senhor e ele. E eu agora que tenho que respeitar o senhor. O senhor escutou? O senhor escutou? Me respeite. O cara me peita, capitão. Me respeite. Doutor Lauro. Aqui é testemunha. A ordem é minha. Senta, capitão. Capitão. Você é testemunha. Capitão, senta. Você é testemunha. Senta. Forte como testemunha. Senta. Você é macho lá fora. Aqui você é testemunha. Senta esse caso. Eu não vou falar mais nada. Doutor Lauro, quer falar com o senhor? Doutor Quaresma, doutor Quaresma, por favor. Eu gostaria de conversar com o senhor. Sim, excelência. Por favor. É porque vai mostrar para a sociedade como é que a polícia age aqui dentro, imagina lá fora. Faça favor. Eu quero conversar com o senhor. Eu vou dissolver esse conselho. Aqui tem craqueiro, não, filho da... Ó, pode avisar para ele, ó. Vou avisar aqui. Capitão, presta bem atenção, senhor também. Tem uma juíza na sua frente e estou caçando a palavra do senhor. E a mim o senhor respeita. Contenha-se. A sessão está sendo presidida pela juíza Maria de Fátima dos Santos Dolabella. Ela afirmou que o primeiro dia transcorreu dentro do esperado e o julgamento deve terminar nesta sexta-feira. Bom, nós não conseguimos ouvir todas as testemunhas hoje, a hora já está adiantada, estão todos muito cansados, nós estamos aí com 14 horas de júri, né, muito cansativo, de forma que eu resolvi por interromper e nós retomamos amanhã às 8h30. Agora, o que vai acontecer amanhã? O promotor de justiça, Lauro Sodré, faz seu pronunciamento. Ele pretende mostrar que a jovem realmente foi vítima dos crimes e apresentar as provas necessárias. Meu ver, ficou bem delineado mesmo a autoria, tendo em vista que o acusado teria confessado o crime a diversos policiais militares, inclusive ao próprio delegado de polícia e a testemunhas que acompanharam a confissão na delegacia em Santa Cruz de Minas. Então, no ver da acusação, a prova testemunhal foi amplamente favorável e esperamos amanhã, que serão os debates, a gente poder esclarecer isso bem para os jurados, para que eles possam votar com total consciência em relação a todas as provas do processo, inclusive a prova pericial. O réu está sendo defendido por Écio Quaresma, o mesmo que defendeu o goleiro Bruno no caso Elisa Samúdio. No primeiro dia, o advogado coletou informações importantes e afirma que seu cliente não cometeu o crime. Segundo o advogado Quaresma, faltam informações para sustentar a acusação de Fernando Henrique. Nós vamos discutir depois se é que o réu vai confessar aquilo que já fez de antanho, né? E se a verdade vai aflorar no curso desses depoimentos que ainda virão. Nós temos uma imputação de que houve uma morte por estrangulamento. E o delegado de polícia leu, e todo mundo ouviu, que a causa da morte é indeterminada. Eu estou achando que o advogado dele é muito polêmico. Eu não sei o que pode acontecer ali. A gente espera a justiça, né? Porque é complicado.
No coração e nas camisas da família, um apelo. Queremos justiça. Essa vida acabou. Matou a menina e matou nós também, sabe? A mãe dela viu poder de remédio. A irmã da menina largou o estudo, não trabalha mais, com a depressão, o pai então. Só bebendo, entregou para a morte, sabe? Acabou a vida nossa. Que a justiça seja feita. Muita saudade da filha? Muita. A expectativa é que faça justiça, né? Que pega a pena que merece, né? Espero justiça.